Não esqueça de curtir, comentar, compartilhar e vamos pegar umas traíras. Olha aí, galera, acho que tem aqui, ó. Nossa, muito vento aqui. Só no fígado de galinha. Olha só, gurizada, como veio aí um jundiá no fígado de galinha. Legal. Aí, ó. Deve ter muito peixe, mas hoje foi o dia do peixe, não foi do pescador. Muito legal. Ali tem uns valinhos ali, no outro lá que eu peguei a trairinha, o jundiá e o mussum. O mussum e o jundiá, o mussum tem, só a traíra. E é isso aí, pessoal. Agradecer a Deus, primeiramente, agradecer minha família, minha esposa, minha filha, meu neto, a todos os inscritos que estão gostando dos vídeos que eu estou fazendo. Pessoal, é isso aí.